Começou em todo o estado a campanha de vacinação contra a gripe. Mais de 1.800 postos de saúde aplicam a vacina até o dia 22 de maio. A campanha foi antecipada no Rio Grande do Sul para garantir proteção aos grupos de risco antes da chegada do frio rigoroso. No postão da Vila Cruzeiro, na capital, muita gente já procurou a vacina neste primeiro dia. A gente sempre tem que tratar antes do problema, antes dele aparecer. Não adianta ir depois, a gente sempre tem que cuidar o antes, né? Evitar. A prevenção, né, é muito melhor do que depois os acontecimentos disso aí. Nada de gripe, então? Nada, nada. E é melhor mesmo procurar o posto de saúde antes do frio chegar. É que as doses da vacina só começam a produzir anticorpos entre 10 e 15 dias depois da aplicação. Por isso a estratégia aqui no Rio Grande do Sul de iniciar a vacinação uma semana antes do que os outros estados do Brasil. Serão em torno de 3,5 milhões de gaúchas e de gaúchos que vão receber essa vacina. Eu acho que também eu quero dizer para vocês que são da imprensa, todos aqui, que a contribuição de vocês tem sido maravilhosa e que vocês, mesmo que participem dos órgãos de comunicação, têm também uma atitude muito proativa, positiva, porque estão educando as outras pessoas e estão colaborando com esta campanha pública. O governador José Ivo Sartori e a primeira-dama Maria Helena Sartori também fizeram a vacina. Foi na abertura oficial da campanha, esta manhã, no Asilo Padre Cacique, na capital. Todas as 1.846 unidades de saúde do estado oferecem a dose, que previne contra 3 tipos de vírus da gripe. A vacina é gratuita para as pessoas do grupo de risco: idosos, crianças entre 6 meses e 5 anos de idade, gestantes e mães até 45 dias depois do parto, trabalhadores da saúde e do sistema prisional, doentes crônicos, indígenas e apenados. No ano passado, 80% das mortes causadas pela gripe no Rio Grande do Sul foram de pessoas do grupo de risco, que não se vacinaram. O que é importante neste grupo de risco? É que evita as complicações do vírus influenza, da gripe, evitam as internações hospitalares e a mortalidade. Isso são estudos que, desde o início da vacinação, mostram que houve uma redução importante. Por isso que a gente pede que todos procurem a vacina nas unidades de saúde o quanto antes.